Já pegou o velho da lancha? Não. Pegaria? Pegaria. Tipo, ele é velho e tem uma lancha. Ótimo. Teria um sugar daddy? Teria. Tipo, um cara que te financia pra tu dar uma mamada nele. Tudo bem? Sim. Eu tô perguntando na esperança de ser tudo horrível. Mas tudo bem, então, ter um cara pra financiar as coisas. Tipo, toma aqui um iPhone. Que bom. Tem que ser 16, pelo menos, né? Vocês estão brincando? Não. Não? Não. Tipo, o cara chega, ele te dá um iPhone e tu dá pra ele. Eu mamo de graça, às vezes dou de graça.